A paz do Senhor, meus amados, aqui é o pastor Isaías dos Santos da Academia de Oração, Academia Águias de Oração. Esta oração que nós vamos fazer é para derrotar, para destruir, para quebrar todo o poder da esquizofrenia e também do espírito bipolar, do espírito de dupla mente, pessoas com duplas personalidades, caráteres e coisas parecidas. Nós sabemos que o inimigo, ele ataca a mente, na mente da pessoa. Ele ataca na mente da pessoa, tentando influenciar com seus dardos inflamados até que ele venha possuir esta pessoa. Mas Jesus nos deu o poder, a autoridade para pisar na serpente, no escorpião e nos poderes de todos os inimigos. E também que nenhum mal nos atingirá, porque há poder no nome de Jesus Cristo. O próprio Jesus veio para destruir as obras do inimigo, de Satanás. E a Bíblia diz, se haver concordância aqui na terra, também haverá no céu. O que nós ligarmos aqui na terra, será ligado no céu também. Eu te chamo agora, eu te convido agora, para concordar comigo nesta oração, a se ajuntar a mim nesta oração, para que tudo que nós orarmos aqui agora seja também confirmada lá no céu, em nome de Jesus Cristo. Nós vamos repreender esses espíritos, esses poderes, essas forças satânicas das trevas, da esquizofrenia e da mente dupla, bipolar, em nome de Jesus. Se você quiser aprender esta oração, você vai clicar no link que vai te levar às palavras, à escritura, às letras desta oração, em nome de Jesus Cristo. Então vamos orar agora. Soberano Deus e eterno Pai, em o nome de Jesus Cristo que nós entramos na tua presença. Cobre agora com teu sangue, cobre agora este ouvinte com teu sangue, cobre a minha família com teu sangue, todas as minhas propriedades, Senhor, com teu sangue, em o nome de Jesus Cristo. Senhor, construa agora ao meu redor uma barreira de fogo, uma muralha de fogo, em nome de Jesus Cristo. Senhor, visita a minha família, coloca anjos ao redor da minha família, em o nome de Jesus Cristo. Também te peço para esta pessoa que está orando comigo agora, Pai, em nome de Jesus. Meu Deus, reveste-nos do poder, porque nós queremos entrar em uma batalha espiritual agora, contra esse espírito esquizofrenia, esse espírito da dupla mentalidade, esse espírito da bipolar, que vai sair agora e vai ser derrotado pelo fogo do Espírito Santo, em nome de Jesus. Eu começo amarrando agora e repreendendo todo espírito que iria tentar distorcer, perturbar ou desintegrar o desenvolvimento de sua personalidade agora, em nome de Jesus Cristo. Eu quebro todas as maldições da esquizofrenia e de duplo espírito em sua família, em nome de Jesus Cristo. Senhor, derrama fogo do céu para queimar até a cinza, derrama fogo, Senhor, com o poder do sangue de Jesus Cristo, pelo fogo do Espírito Santo, pelo poder do sangue de Jesus, com a espada de Jeová, em nome de Jesus Cristo. Eu amarro agora e repreendo o espírito da mente dupla, em nome de Jesus Cristo. Eu amarro e tomo toda a autoridade sobre o valente de rejeição e rebelião e separação, em nome de Jesus Cristo. Eu amarro agora e expulso os espíritos da rejeição, do medo da rejeição e a auto-rejeição, em nome de Jesus Cristo. Eu amarro agora e expulso todos os espíritos de luxúria, de fantasia, prostituição, perversidade, em nome de Jesus Cristo. Eu amarro e expulso agora todos os espíritos de insegurança e inferioridade, em nome de Jesus Cristo. Eu amarro e expulso agora todos os espíritos de alta acusação e de confissão compulsiva, em nome de Jesus Cristo. Eu amarro agora e expulso todos os espíritos de medo, julgamento,
do espírito do medo de julgamento, autopiedade, falsa compaixão e falsa responsabilidade, em nome de Jesus. Eu amarro e expulso todos os espíritos de depressão, desânimo, desespero e falta de esperança, em nome de Jesus Cristo. Eu amarro agora e expulso todos os espíritos de culpa, condenação, indignidade e vergonha, em nome de Jesus Cristo. Eu amarro agora e expulso também todos os espíritos de perfeição, orgulho, vaidade, de ego, intolerância, impaciência, em nome de Jesus. Eu amarro e expulso todos os espíritos de injustiça, solidão, espírito que faz a pessoa fazer biquinho de nervoso, irrealidade, fantasia, sonhar acordado, imaginação vívida, em nome de Jesus Cristo. Eu amarro e expulso todos os espíritos de alta consciência, timidez, solidão e sensibilidade, em nome de Jesus. Eu amarro e expulso todos os espíritos de loquacidade, nervosismo, tensão e medo, em nome de Jesus. Eu amarro e expulso agora todos os espíritos de alta vontade, egoísmo e teimosia, em nome de Jesus. Eu amarro e expulso o espírito de acusação, em nome de Jesus. Eu amarro e expulso todos os espíritos de alta ilusão, alto engano e auto sedução, em nome de Jesus. Eu amarro e expulso todos os espíritos de julgamento, orgulho, rebeldia, em nome de Jesus. Eu amarro e expulso todos os espíritos de controle, possessividade, em nome de Jesus. Eu amarro e expulso a raiz da amargura, em nome de Jesus. Eu amarro agora e expulso todos os espíritos de ódio, ressentimento, violência, assassinato, rancor, raiva, vingança, em nome de Jesus. Eu amarro e expulso agora os espíritos de paranoia, desconfiança, perseguição e confrontação e medo, em nome de Jesus. Todos os espíritos sejam amarrados agora, todos os demônios sejam amarrados agora, em nome de Jesus. Demônio da esquizofrenia, demônio da dupla mentalidade, demônio bipolar, em nome de Jesus, saia, está repreendido, está queimado com fogo do trovão de Deus agora e destruído, em o nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. E amém, Senhor Jesus. A libertação chega na sua casa. A libertação chega na sua família. A vitória de Deus chega na sua casa, na sua vida, na sua família. Em nome de Jesus Cristo. Encontre as letras, palavras escritas desta oração aqui mesmo na descrição deste vídeo. E também não se esqueça de se inscrever no canal Academia Águias de Oração. Sou o pastor Isaías dos Santos, te aguardo para a próxima oração, em nome de Jesus Cristo.